Thank you.
academia. Aí o chafurdo deixa comigo. Vamos lá, liga a lanterninha, liga a lanterninha, liga a lanterninha. Faz um 4-4, faz um 4-4. Atenção, minha nação. Vamos embora, calibra. Bora, meu DJ, joga lá em cima. Olha a vela com medo do tempo. Aí o chafurdo deixa comigo. Vamos lá, liga a lanterninha, liga a lanterninha, liga a lanterninha. Faz um 4-4, faz um 4-4. Atenção, minha nação. Vamos embora, calibra. Bora, meu DJ, joga lá em cima. Olha a vela com medo do tempo. Vamos seguindo, vamos seguindo, vamos seguindo.
seja. Vem alguém cansado aí? Deixa o carro voltar aqui, peraí. Segura aí, meu motor. Tem alguém cansado aí? Eu não ouvi vocês. Tem alguém cansado aí? Tem alguém cansado aí? Tem a mão pra cima assim, ó. Quem tá do lado é o Adelaide. Deixa eu falar uma coisa a você. Hoje, realmente, Alto do Rodrigues mostrou que quer continuar. Que quer continuar com o desenvolvimento. Que dia 6 de outubro vote em Abelardo Neto e vote em Laila. Olha só que lindo, Francejas. Eu tô aqui. É assim, ó. Tem alguém cansado aí? Todo mundo com as duas mãos assim, 44 pra cima pra gente registrar. Quem tá com o Abelardo e Laila? Essa é a última. Francesa, me dê licença de tocar só mais uma. Toca aí a lambada pra gente dançar, vai. Eu quero ver todo mundo comigo. Toca a lambada, cadê a menina? Cadê a menina? Atenção, a filha de Pedro Zen Rayane. Cadê a menina, hein? Tá aí, parabéns, viu? E aí, tio? Será que esse povo... Atenção, Pinguinha, traga a filha de Pedro Zen pro palco. Os dois aqui. Vem cá, todos os candidatos. Vamos aqui pro cantinho, garoto. Vamos pro cantinho, deixa as lideranças aí. E vamos pra cá assim, ó. DJ, zero som, zero som, zero som, só, zero som. Vamos fazer aqui uma onda. Tem alguém cansado aí? Então vamos fazer assim, ó. Atenção, fotógrafo, atenção, pessoal da mídia. Prepara aí o celular, prepara aí pra filmagem. Assim, ó. Baixa as bandeiras, vamos fazer aqui um diferente, algo diferencial hoje. Pessoal que está com as bandeiras, baixa as bandeiras, por favor, por gentileza. Baixa aqui as bandeiras. Baixa todas as bandeiras. Isso, baixa só um pouquinho. Todo mundo com as mãos para cima, junto e misturado. Sabe por quê, Francejas? Porque a partir de agora... Ninguém solta mais a mão de ninguém. Ninguém solta ninguém. Porque a gente está unido. O povo de Alto do Rodrigues está unido com Abelardo Neto e Naira. O
o povo quer continuação. Agora deixa eu dizer uma coisa aqui. Vamos lá. Eu vou quebrar o protocolo porque eu vou falar isso aqui em praça pública. Tem um ditado bíblico que diz: se Deus é por nós, quem será contra nós? Ex-presidente da Câmara, Antônio José, chega pra cá, chega pra cá. Vamos seguindo, Diego, vamos seguindo.